nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Eis que eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Cuidado com os homens, porque eles vos entregarão aos tribunais e vos açoitarão nas suas sinagogas. Vós sereis levados diante dos governadores e reis por minha causa, para dar testemunho diante deles e das nações. Quando vos entregarem, não fiqueis preocupados como falar ou o que dizer. Então, naquele momento, vos será indicado o que deveis dizer. Com efeito, não sereis vós que havereis de falar, mas sim o Espírito do vosso Pai é que falará através de vós. O irmão entregará à morte o próprio irmão. O pai entregará o filho. Os filhos se levantarão contra os seus pais e os matarão. Vós sereis odiados por todos por causa do meu nome. Mas quem perseverar até o fim, esse será salvo. Quando vos perseguirem numa cidade, fugi para outra. Em verdade vos digo, vós não acabareis de percorrer as cidades de Israel antes que venha o Filho do Homem. Palavra da Salvação. Hoje, no texto sagrado, nós contemplamos também recomendações que Jesus nos dá para que nós possamos continuar realizando essa grande obra de anúncio do Reino dos Céus. Mas no Evangelho de hoje, Jesus deixa bem claro que não somos nós que vamos falar, é o Espírito Santo em nós que fala, que nos dá as palavras acertadas para todas as coisas. Por isso que Jesus ele vai nos dizer algo muito importante. Logo no início do Evangelho ele diz: Eis que vos envio como ovelhas no meio de lobos. Aqui nós vemos o termo ovelha no meio de lobos. A ovelha é aquele animal dócil, aquele que é conduzido pela vontade de outro. E nós precisamos entender justamente isso. Precisamos aprender a ser conduzidos pela vontade de Deus. Depois Jesus vai usar mais dois símbolos, que é a serpente e as pombas. E ele vai dizer: sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Aqui nós também vemos algo também muito importante, porque precisamos ter uma capacidade racional, precisamos ter uma consciência formada para que possamos exercer e colocar em prática essa grande virtude da prudência. Essa virtude da prudência que ela está embasada na justiça, mas também na atitude reflexiva sobre as circunstâncias da nossa vida. Por isso precisamos realmente ser sábios, mas precisamos também ser dóceis como as pombas, porque a docilidade vai nos dando capacidade de nos relacionar com tudo aquilo que está à nossa volta, como as pombas. O pombo é aquela ave que ela convive, né, com o ser humano, convive com os outros animais. Ela é uma ave muito dócil, está sempre no meio das pessoas, no meio das coisas, sempre numa obra de relação. Essa é a grande questão diante da nossa vida. Precisamos estar no mundo e não ser do mundo. Precisamos estar no meio das circunstâncias dessa terra, mas precisamos ter prudência e cuidado para realmente não se deixar corromper pelas coisas dessa terra, para que possamos ser essas ovelhas que obedecem à vontade do bom pastor, do próprio Deus. Por isso que Jesus ele vai primeiro nos dar essas indicações e depois ele vai dizer que os homens nos levarão aos governadores, aos tribunais, tentarão, né, nos condenar por aquilo que nós estamos anunciando, por aquilo que nós estamos vivendo. E isso é uma realidade, não só dos tempos de hoje, mas é uma realidade de todos os tempos da Igreja. Por isso que precisamos entender, quando Deus ele nos conduz a certos lugares, diante
às vezes até da maldade do próximo para nos condenar, Deus, quando Ele permite que isso aconteça, é para que nós possamos permitir com que aconteça através de nós essa grande obra do anúncio do Reino dos Céus, do anúncio do Evangelho, porque a nossa vida vivida em Cristo é sim esse grande anúncio. Então, quando pela maldade nos levarem para nos condenar, nós precisamos nos manter fiéis como ovelhas, dóceis como pombas e sábios como as serpentes, para que assim possamos, naquele momento, através do Espírito Santo, dizer e falar e anunciar tudo aquilo que é necessário para a salvação das almas, para a conversão daqueles. Por isso que nós não podemos ter medo das adversidades do nosso dia a dia, porque aonde Deus nos coloca é aonde Ele quer se manifestar através de nós. E essa manifestação acontece através do Espírito Santo. Por isso que Jesus vai dizer: com efeito, não sereis vós que havereis de falar, mas sim o Espírito do vosso Pai, que falará através de vós. Por isso, precisamos, dia após dia, ter essa grande docilidade. Essa docilidade para permitir com que o Espírito Santo se manifeste na nossa vida e através da nossa vida. Não podemos ter medo dos lugares onde nós somos levados, mas precisamos sempre ter consciência e crer firmemente que, se Deus nos permite estar em certas ocasiões que não são tão boas, é para que ali nós possamos dar esse testemunho. Esse testemunho pela força do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.